Oração a Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento, contra tentações diárias e paz na mente. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, aquela que com paciência e firmeza toca os laços mais apertados da alma, e glorioso São Bento, servo fiel que compreendeu a gravidade dos combates espirituais, volto-me neste instante para buscar auxílio diante de Deus, porque nos dias que passam, os ventos da tentação insistem em rondar minha consciência. Há uma luta constante travada em silêncio, onde pensamentos insidiosos tentam penetrar, ideias distorcidas surgem sem aviso, vozes interiores tentam sugerir desvios disfarçados de prazer ou justiça. Essas tentações, muitas vezes silenciosas, se insinuam com habilidade, tentando tomar espaço no coração e nos sentidos, como se quisessem determinar rumos, desviando a alma da direção justa. Minha intenção não é de perfeição ilusória, mas de liberdade verdadeira. E é nessa busca por clareza interior, por uma vida sem os pesos do erro repetido, que clamo pela intercessão celestial. Pois o que muitas vezes começa como uma simples sugestão mental, cresce como uma sombra persistente que deseja se transformar em ato. Há dias em que a resistência parece menor, em que o corpo se rende à distração e os pensamentos se afastam do alto. Nessas horas, a mente se torna um campo fértil para as tentações que querem me arrastar para escolhas que ferem minha integridade. Quebrar esse ciclo se torna necessário, não por orgulho, mas por respeito à verdade que habita em mim e à aliança silenciosa com aquele que me criou. Ó Senhora, com seu olhar sereno e firme, que compreende a profundidade dos dilemas humanos, estenda seu manto espiritual sobre mim. Que sua presença silenciosa estabeleça barreiras que impeçam essas sugestões erradas de tocarem meu raciocínio. Que, onde antes havia brechas por onde pensamentos equivocados se infiltravam, agora haja bloqueios construídos por sua intercessão. Que o que antes parecia atrativo e aceitável, passe a ser visto como realmente é, um desvio que tenta apagar a luz do discernimento. Ó São Bento, cuja vida foi marcada pela vigilância constante contra as ciladas do inimigo, oriente minha mente para manter-se desperta. Que o veneno das tentações, tantas vezes apresentado com aparência de beleza, seja imediatamente reconhecido como aquilo que busca apenas afastar da paz verdadeira. Que nenhuma palavra interior que me incite ao erro ganhe raiz em minha memória. Que nenhuma imagem plantada pelas armadilhas invisíveis consiga se fixar nos pensamentos, roubando a serenidade. Clamo por essa proteção não porque me julgue incapaz, mas porque sei que sou alvo. Porque sei que as tentações são persistentes e usam os momentos de fragilidade para tentar dominar os sentidos. Em cada dia, há convites disfarçados, há propostas ocultas em rotinas, há apelos sensoriais que tentam me empurrar para o que fere a alma. Mesmo quando a mente racional compreende o mal, há partes internas que ainda se deixam seduzir. E é por isso que peço essa barreira espiritual, para que o mal, mesmo disfarçado, não consiga estabelecer morada. Que as armadilhas criadas com palavras doces, com promessas de prazer imediato ou com apelos ao ego sejam desativadas. Que a vontade não seja tomada por impulsos. Que nenhuma imagem, nenhuma lembrança, nenhum desejo desgovernado ganhe direção própria dentro de mim. Que a tentação seja desorganizada, que perca o ritmo, que perca a coerência, que não encontre apoio nem acolhida em minha mente. Que tudo aquilo que queira me fazer tropeçar seja neutralizado antes mesmo de ser reconhecido. Nossa Senhora, que com sabedoria maternal desfaz os nós que aprisionam, vá até os pontos da minha história onde essas tentações se alimentam. Vá até os cantos esquecidos do passado onde experiências mal resolvidas continuam abrindo espaço para que o erro pareça aceitável. Vá até os espaços onde feridas mal cicatrizadas servem como solo fértil para pensamentos destrutivos. Que essas raízes sejam tocadas pela luz do alto. Que onde havia repetição inconsciente de queda, se estabeleça vigilância interior. Que nenhuma fraqueza antiga seja mais instrumento para o mal. São Bento, cujos ensinamentos espirituais continuam a ecoar através dos séculos como escudo contra o erro,
esteja junto de mim nos momentos em que a tentação se mostra mais intensa. Que sua autoridade espiritual seja presente para impedir que a vontade se curve ao que destrói. Que as tentações, por mais disfarçadas que estejam, sejam desmascaradas no instante em que surgem. Que não consigam construir raciocínios dentro de mim. Que percam o fôlego antes de completarem suas frases. Que se desorganizem diante da presença da fé. Peço a ambos, com humildade e esperança, que a paz interior não seja abalada pelos ventos das sugestões erradas. Que os impulsos desgovernados percam a energia que os sustenta. Que toda influência oculta, que tenta alimentar pensamentos de erro, perca o contato com minha consciência. Que o interior se torne solo seguro, onde a dúvida não tenha domínio e onde os apelos do erro se percam no silêncio. Nos dias de luta invisível, quando os pensamentos surgem sem convite, quando desejos antigos batem à porta da mente, quando as propostas do mundo parecem querer me atrair para o que sei que não me pertence, sejam minha fortaleza invisível. Não por orgulho ou vaidade espiritual, mas para que eu siga em paz, com lucidez, com equilíbrio, longe dos abismos que o pecado escava pouco a pouco. Que o mundo interior esteja blindado. Que os olhos, os ouvidos, a imaginação e as intenções estejam resguardados. Que tudo aquilo que o inimigo espiritual tenta usar para criar brechas de tentação perca sua função. Que os pensamentos se mantenham íntegros. Que a mente seja leve, desobstruída das ideias que tentam manipular. Que os sentimentos não sejam armados contra mim. Que minha vida se mantenha direcionada para o bem. Que as tentações passem, mas não fiquem. Que sejam notadas, mas não alimentadas. Que sejam percebidas, mas não acolhidas. Que sejam enfrentadas sem ruído, sem alarde, mas com firmeza vinda dos céus. Que, mesmo quando a tentação insistir, a paz continue sendo mais forte. Que minha vontade, sustentada pelo auxílio divino, seja capaz de dizer não com serenidade, sem angústia, sem medo, sem culpa. Nossa Senhora desatadora dos nós, que sua presença esteja sempre próxima, silenciosa e vigilante, desfazendo os laços mentais antes que virem correntes. São Bento, defensor contra os ataques invisíveis, seja escudo diante de cada pensamento que não deveria existir. Que essa proteção seja permanente, constante e invisível como o próprio combate. Que nada me afaste da luz. Que nada me conduza aos abismos disfarçados. Que, mesmo quando tudo parecer favorável ao erro, a presença do céu seja mais clara do que qualquer tentação. Que assim se estabeleça, sob a vigilância dos céus, hoje e sempre. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.